Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. Vamos dar início à nossa Eucaristia e vamos celebrar esta Eucaristia por Maria José e Manuel Jacinto Melo, a pedido da família Faustino e Hilda Raposo. E vamos proclamar a grandeza do Senhor. Estamos no mês de junho, o mês do Sagrado Coração de Jesus, olhando para o lado de amor, o lado, a fonte do amor que é Jesus. E vamos pensar também quantas vezes falhamos neste projeto de amar o próximo. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus, fonte de todo o bem, ensinai-nos com a vossa inspiração a pensar o que é reto e ajudai-nos com a vossa providência a pô-lo em prática. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, Elias, o tebista, de Tisbé, de Galaad, disse ao rei Acabe: tão certo como estar vivo o Senhor Deus de Israel, a quem eu sirvo, não cairá nestes anos nem orvalho nem chuva, senão quando eu disser. Então o Senhor dirigiu a palavra a Elias, dizendo: sai daqui, vai para o Oriente e refugia-te junto à torrente de Carite, em frente do Jordão. Beberás da torrente, e eu ordenei aos corvos que te levem alimento. E Elias fez como o Senhor lhe tinha dito. Partiu e foi viver junto à torrente de Carite, em frente do Jordão. Os corvos traziam-lhe pão e carne de manhã, pão e carne à tarde, e ele bebia da torrente. Palavra do Senhor.
Aleluia, aleluia, aleluia. Exultai e alegrai-vos, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, ao ver as multidões, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-no os discípulos e ele começou a ensiná-los, dizendo: Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados que sofrem perseguição por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem, vos perseguirem e, mentindo, disserem todo o mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, nós estamos no mês de junho, um mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. É um mês especial, um mês de muita atividade, de muitas formas de viver a nossa fé. O dia do Sagrado Coração de Jesus é uma festa móvel, se comemora na segunda sexta-feira, após o corpo de Deus, o corpo de Cristo, sendo uma das três solenidades do tempo comum. Portanto, na segunda sexta-feira, a seguir ao corpo de Deus, que vai ser na próxima quinta-feira, é sempre a festa do Sagrado Coração de Jesus. Este ano é no dia 19 de junho. Consiste no louvor ao amor íntimo de Jesus pelos homens, na adoração ao coração que mais ama, lembrando que Jesus também foi homem, para além de Deus. Para os católicos, foi deste coração de Jesus que se abriram as portas do céu e que nasceu a Igreja do Senhor. Esta devoção terá sido pedida pelo próprio Jesus Cristo, por intermédio de aparições, a Santa Margarida Maria Alacoque, no século XVII. Portanto, é uma festa que, desde o século XVII, se celebra na Igreja, olhando para a ternura, para o coração de Jesus. E o Papa Francisco, no seu pontificado, tem chamado a atenção para esta dimensão da misericórdia, do amor, do carinho que Jesus tem por cada um de nós. Nesta segunda-feira, nós iniciamos um novo ciclo. Retomamos aos livros do Antigo Testamento, durante o tempo pascal.
lemos sobretudo os Atos dos Apóstolos, agora retomamos o Antigo Testamento. Ao longo desta semana, entrando ainda pela semana seguinte, episódios do chamado ciclo do profeta Elias. Hoje iniciamos as leituras do ciclo do profeta Elias. Elias é contemporâneo de Acabe, o rei de Israel, casado com uma rainha estrangeira pagã, que em parte o desviou do culto ao Deus único e verdadeiro. É neste tempo que surge o profeta Elias, homem devorado pelo zelo de Deus, a quem ninguém se pode comparar. A sua intervenção, a que hoje se faz referência, logo apresenta a anunciar momentos duros. Só o homem espiritual como Elias poderá ser, ao mesmo tempo, contemporâneo de tempos tão maus e continuar a esperar sempre a misericórdia e a assistência de Deus que ele as experimentou. Tal como neste tempo de pandemia, que ninguém sabe ainda como vai terminar, nós, como o profeta Elias, no Antigo Testamento, anunciou a esperança e incentivou a que não perdêssemos a esperança, não desanimássemos, sim, também somos nós chamados, neste momento de pandemia. Não sabemos quase nada cientificamente, moralmente, religiosamente, não sabemos nada do que deste vírus. Sabemos que Deus não nos abandona e que o seu coração olha por nós. Também começamos hoje a ler o Evangelho de São Mateus. O Evangelho consta de 5 discursos de Jesus, intercalados por partes narrativas. O primeiro discurso que hoje começamos a ler é conhecido pelo nome de Sermão da Montanha. Nós hoje lemos o Sermão da Montanha. A sua primeira parte, que constitui a leitura de hoje, são as bem-aventuranças. Estas são uma série de 9 sentenças, as duas últimas das quais, por serem semelhantes, se poderiam sintetizar numa só, dando assim origem ao número tradicional de 8 bem-aventuranças. Nelas se resume o espírito do Evangelho. Mais do que um código com muitas leis, o Evangelho é realmente um espírito que dá sentido a toda a vida dos discípulos de Cristo. Portanto, hoje, neste Sermão da Montanha, Jesus apresenta-nos o Evangelho das Bem-aventuranças como que um código de vida para nós. Um código de vida para nós vivermos neste tempo de pandemia e dificuldades. Que o Senhor nos ajude a fazer este percurso e a caminharmos com o seu projeto. Irmãs e irmãos, as bem-aventuranças proclamadas por Jesus resumem o espírito do reino de Deus que ele veio anunciar. Peçamos ao Pai que a nossa herança seja esse reino, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelo Papa Francisco, pelos bispos de toda a Igreja, para que a força do Espírito Santo transmitam aos homens a mensagem das bem-aventuranças. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelos profetas que têm a coragem de denunciar os homens ímpios, poderosos e sem escrúpulos, para que Deus esteja com eles e os proteja. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens cheios de zelo pelo Deus vivo, que não se deixam corromper pelos maus costumes, para que a palavra do Senhor seja o seu guia. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que sofrem perseguição, por amor da justiça, e pelos que entregam a vida pelos irmãos, para que o céu seja a sua recompensa. Oremos, ouvi-nos, Senhor. Pelos paroquianos que promovem a paz na comunidade, e por aqueles que servem a Cristo nos mais pobres, para que venham a contemplá-lo na pátria celeste, oremos, ouvi-nos, Senhor. Deus, Pai de bondade e misericórdia, abri os nossos corações às bem-aventuranças
e ajudai-nos a vivê-las com alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para os dons que apresentamos ao vosso altar e fazei que esta oblação vos seja agradável e aumente em nós a caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. É nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Nascendo a Virgem Maria, Ele renovou a antiga condição humana. Com a sua morte, destruiu os nossos pecados. Com a sua ressurreição, conduziu-nos à vida eterna. E na sua ascensão, abrimos as portas do céu. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo, santo é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra,
tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Michel Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de um modo particular, Maria José e Manuel Jacinto Melo, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos o vosso louvor, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, que por vontade do Pai e com o poder do Espírito Santo, deste a vida ao mundo pela vossa morte, livrai-me de todos os meus pecados e de todo o mal. Por este vosso santíssimo corpo e sangue, conservai-me sempre fiel aos vossos mandamentos e não permitais que eu me separe de vós. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis na minha morada, mas dizei-me só a palavra e serei salvo.
Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, que a ação santificadora deste sacramento nos liberte das más inclinações e nos conduza a uma vida santa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Para nós que somos daqui, da paróquia Nossa Senhora de Fátima de Kingston, Ontário, e também para os outros, mas só mais para nós, portanto, todos os dias, das 10 às ao meio-dia, estará alguém ali junto à coroa do Espírito Santo, no altar. Durante esta semana vamos venerar a coroa do Divino Espírito Santo, e também das 3 às 6. Haverá sempre voluntários, uma pessoa voluntária para estar ali junto na porta de entrada. Na próxima quarta-feira é o Dia de Portugal e nós temos que nos alegrar, sobretudo porque nós católicos celebramos o Dia do Anjo de Portugal. Muitas vezes esquecemos-nos da ação, da proteção destas criaturas de Deus que nos acompanham e acompanham também os nossos projetos. E nós, que sabemos a nossa história, sabemos que a ação do Anjo de Portugal, que a Fátima disse aos pastorinhos: eu sou o Anjo de Portugal. A ação que ele tem tido na nossa nação, às vezes com a força dos homens, o erro dos homens, o interesse dos homens, a maldade dos homens, mas confiamos a graça de Deus. Também na quarta-feira iniciamos a novena da festa do Sagrado Coração de Jesus, que, como disse, será no dia 19. E será esse dia. Quinta-feira é o dia do Corpo de Deus. Um dia muito importante, teremos celebrações todas e no final a adoração do Santíssimo Sacramento. Mas como no Canadá o dia do Corpo de Deus, o dia do Santíssimo Sacramento exposto é no domingo, nós no domingo teremos o altar à entrada e com o Santíssimo exposto. Isso também haverá voluntários de hora a hora para estarmos, e quem estiver em casa, doente, poderá ver por este programa, estar a acompanhar o Senhor exposto. E no final, na hora do terço, daremos então a bênção para todos aqueles que estiverem a assistir. Também no domingo haverá um grupo que fará na nossa cozinha pombinhas, massa, bifanas, que sobretudo para levar para casa. Dona Olígia Bulhões está a receber as encomendas e, portanto, o grupo está disposto a trabalhar e vamos desta forma viver este tempo que era tempo de festa, tempo de alegria, mas que esta quarentena nos proíbe um pouco de celebrar as festas, mas vamos pedir ao Senhor que nos ajude. Então logo teremos o nosso terço junto da coroa do Divino Espírito Santo, junto ao altar, e confiando as nossas preces, como os nossos costumes, como a nossa tradição na semana da festa do Divino Espírito Santo, fazíamos todos os anos. Então, boa tarde a todos.